Jonas, precisamos da sua ajuda. Detectamos um aumento da atividade aquática na trincheira a 8 mil metros de profundidade. É um ecossistema antigo não tocado pelo homem. O que quer que esteja lá embaixo está tentando chegar à superfície. Essa é uma péssima ideia. Só um pouquinho. Jonas, temos companhia. É o maior megatubarão que eu já vi. É o maior que a humanidade já viu. É o predador alfa. Volta todo mundo pra estação! A gente consegue! Não para! Três megas gigantescos e sei lá mais o que conseguiram fugir. Só espero que seja melhor que a última vez. O que rolou da última vez? Você não vai querer saber. Vai! A gente nunca viu uma coisa dessas. Estão caçando em grupos. Pode relaxar. Isso aqui é a prova de megas. O Jonas sempre teve medo disso, mas eu sempre... Desce mais!